Dank je dat ik ons denk voor het programma. Al caso, no está extender siguiente hora de programa. Ahora con nuestro país trata un tema sumamente importante para que en 2019 nuestro país está hallando hope información y nuestro país guarda educar para lo que está tomando lugar en nuestra isla, información que en verdad está hope importante para nos sana. Hope via nuestra lista, headlines y nos dice que dirán, nuestro país purva para penetrar un tiki para sin que nos por comprender a profundidad un tiki más, verdad, que está pasando a nos isla. Por mí que sé, sin embargo, me quiero invitar Raw Studios a crear una plataforma, arriba YouTube, donde cubo por subir YouTube, escribir al caso, pegar a otro, y voy por suscribir a nuestra plataforma, así que automáticamente también hace que el programa aquí lo llega arriba por computer, por celular, y esto va a llegar de una manera que vos podés hacer on demand, ahora que vos quieras hasta compartir, si vos quieras compartir temas que nos trata, que está de interés para vos. Si es verdad que vos simplemente subir YouTube, escribir al caso, pegar a otro, ando subscribe a nuestra página, nos va a estar publicando programas de al caso, programas de nos, como también realidad de vida que está muy pronto. Y el programa ya existente de e realidad de vida, nuestro país está subiendo en Antambe, como por Wagner Beck. Promego nos cunza, sin embargo, nuestro país un rato en el Hospital San Juan de Dios, en Caracas, nos sacó, al caso, tomó iniciativa para nos por ayuda 30 muchachos que están sentenciados a muerto, por motivo de falta de intervención de operación quirúrgica, de operación neurológica, tanto en la lomba como también la cabeza neurológica. Invitaba para nos escuchar al Dr. Manuel Alvarado, que lo explica un tiki más de Kiko y nuestro beso con él. Vamos a escuchar. Hi friends, I'm Dr. Manuel Alvarado, neurosurgery of the San Juan de Dios Hospital in Caracas. At the moment, we have 30 children with different pathologies, severe problems, brain tumors, spine tumors, cranial sinostosis, hydrocephalus, congenital pathologies of the spine, infections processes of shunts, and we need help so we can operate these 30 children in such great need. That's why we come to you, to open your heart, to help us to do this surgery in 30 children. Please remember, the smile of a healthy child will be your reward. Thank you very much. Bom, então espero que o Manuel explique suficientemente o que a iniciativa está. Também a Sally é conta de Bank of America, onde vou pôr assim uma donação, se você tomar contato comigo, e em verdade sabe um pouco mais, e de forma a que me dê invitado a chamar-me, tomar contato comigo, e nós vai lá, se nós pôr rescatar algum de muitos aqui. Para mim é um prazer haver em caso, é um honor que nós temos Minister Otmar Odiber, nos tur conoce Minister Odiber, su energía, en verdad, onde que llega, costan ta comienza tu lugar. Sei nos tur sase, y nos va a estar apuntando precisamente arriba costan que ta sucediendo dentro su ministerio, y de forma a que nos puede comprender un tiki más a fondo kiko ta pasando. Mas se danke, Minister, pa por aceptar invitación. Danke na boa persona, Rafael, un honor pa ta dentro del programa, seguro. Nós estamos começando a mesma hora, é manifestação. Nós está depois da eleição, já nós estamos mirando para uma manifestação de todo lugar. E nós podemos tomar nota, em verdade, uma manifestação que, em verdade, partido, todo partido tem direito para por fazer isso aqui. Mas eu quero ter um bom ângulo de como isso aqui botava dentro da caiente de manifestação. Durante nós temos uma boa opinião. Que como mestre sinti a tomar lugar e com e lo beneficiar de forma anche opposition.
Como que é verdade, maneira para três dilantes, é o direito constitucional que cada grupo, cada indivíduo, uma pessoa tem na nossa comunidade para poder manifestar, para poder expressar seu desapunto, seu sostenho, ou apoio a qualquer grupo, e em caso a que partido político escolhe, em verdade, para ter uma manifestação, de minha opinião, na etapa muito trempante da governação, muito particularmente agora vamos mirar que é o resultado da última eleição da data 19. Luna passada nós estávamos em eleição aqui na Naruba e 17 luna passada um governo aqui de coalição assinta e está ribando o manejo de nosso país. E agora vamos mirar também, naturalmente, que é o resultado da data 19 luna passada partido AVP, em caso de que o Tsunco está na cabeça e a manifestação a perder sostenho de mais de 10 mil votos de pessoas aqui na Naruba. Eu estou pensando e me quero contestar uma pergunta também que eu tenho adiante para aqui com a manifestação. Agora vou mirar o resultado de quem de natura sostener a manifestação aqui. Me quero estar um desapunto seguro, pensando que a forma parte da manifestação aqui. Vou por assim dizer também, de uma forma que não expressar na mesa durante a manifestação, em certo momento, houve insulto, houve ameaça, de maneira uma desesperação que estava bem adiante. Para motivo que o não arranha e sustento que o votado verwacht para partido grande, maneira partido AVP que o homem tem. Mas é uma surpresa, sim. Então, a trove, agora vou mirar que é o resultado da eleição última da votada e se vou mirar que com um rol 19 luna passada para o resultado da eleição e uma não está aue, a trove vou confrontar que diferentes temas, hilaridade de vida, a minha cabeça. A purba questionar que o Tauta tem engano durante a eleição, para qual a coalição aqui está sinta do governo, sendo que o partido é mês agora de rechaçar netamente para todo o engano que o Tauta tem. Se nós queremos exemplo de situação financeira que tem AUE e que o Tauta tem no momento que o Tauta tem resultado de eleição, agora vamos mirar a promessa que o Tauta tem durante uma refineria que o Tauta não pode lograr sair fora de suela. Agora vamos mirar queixo que o Tauta tem, denúncia que o Tauta tem para a forma de atender com o otorgamento de permissão de trabalho, de terreno, e com essa que não aguardo ilustrar, e que cada vez nós estamos mirando, agora que não a investigação está tomando lugar, que o custo não vai totalmente roubar também para o otorgamento de terreno, etc. Bota para um outro mês, se Tauta em momento, para o partido AVP e a oposição sali para adiante e acaba, para o motivo que eu tenho uma razão para borrar esse saque, para ter um dolor de uma comunidade, logicamente, o governo aqui está consciente que eu quero tomar uma decisão. Já me concluo que a ajustação, at the end of the day, uma medida, tá? Agora eu tenho que tomar uma decisão, por exemplo, de uma crise having que eu quero criar para pagar um débito com um governo com a sali, um governo que, por certo, Rafael Mimesa forma parte de anos de Gele e em 2016, certo momento, pelo mesmo tópico aqui que nós estamos atendendo, está outra razão para a qual vai o governador tempo aí. Não somente me quer na história portar um dia único ministro que abandonar seu posto como governante, para ser notado de acordo com o governo, mas também abandonar o partido tempo aí. Estava netamente decisionando que o governo aqui me será tomado de uma forma responsável para percurar que nos por overbrug. E engano é que o Tauta tem durante a última eleição. Caminha um governo que assim, em novembro, de um ano de tempo, começou a tomar uma decisão para 130 milhões de florins de déficit que o Tauta tem adicional em 2017. Aceita uma pergunta que me quer assim, pessoal. Para mim, agora, o mês estava a parte do governo e agora aqui botar líder de um partido independente, de uma coalição, um partido que sempre estava a fungir em oposição. Com grande surpresa está para o que está é estado de finanças of estado de gente de manejo de governo de último dois naturas. Você a trove está onde me promete razão em tempo para abandonar o governo e partido AVP para sobre a decisão está outra guardo assim a minha visa de luchtkastelen que é da bom anto duna lo que me se duna sindicato não bono que apanan vai huelga duna indexer numa duna e duna e se a momento pensionado turhende just duna para botar contento com turhende anto a situação financeira está outra dela que está bem em direção praticamente de uma redoblação de debe para comparar com o GDP. A expressão não está bem um tiki mais de road. É uma expressão qualquer da marcar, não? Arriba a responsabilidade grande como a maneira. Uac,
turco piano contribui na ideia que nós tínhamos. Exatamente. Ok? Nós não podemos dizer. Mas agora você começa a tomar decisões descabeladas de um governo. E esse é o problema que a metade do time foi depois da eleição de 2013, acaba 2014. O problema não começou em 2016, agora vai retirar em janeiro, mas houve como vai governador, mas eu prometo que sei. Então agora já acaba com nota sincera com a comunidade. E aí está caminhando o problema que nasce com o partido do governo anterior. E tipo, vou perguntar de se é uma surpresa para mim. É muito tal uma surpresa. Passou para que, certo momento, você sabe que Costa vai na direção não correta, ou na direção equivocada, mas agora você está papiando de um acordo, sei, agora você está papiando de CFTA, por exemplo, carbon CFTA bem, a base de um wetter donderdag, acordo que você tem, carbon, ela custa um ministro de finanças, tempo, senhor Eroskin, está na Holanda, senhor Eman, vai de acordo que não é na Aruba, capônico, senhor Eroskin, a retirar o tempo aí. Boa drenta de um acordo com o CFT e caminho com o DEN A em de eleição, bolo mestera chega a um déficit mínimo, ou máximo, o tempo aí, de 0,5%, a resultado de um débito que o tem adicional déficit de 130 milhões. DEN A em seguinte, nós vamos chegar nesse aí, que não entregar um presupuesto para 2018, se aí se dá uma surpresa, dá outra 300 e pico milhões florim. Caminho com, em vez de ter um surplus de 0,5%, a resultado que você está tem um déficit de 3,5%. Que tu enganha total para a comunidade. E agora você toma a decisão, na maneira que o governo aqui toma, de explica para que você está com crisis having, para, at least, você overbrug o período para bem com reforma fiscal, caminho que você vai repartir de uma forma mais justa, com a tua renda vai contribuir na situação financeira, e eliminar a complexidade que tem no momento aqui de cobramento de belasting, é tão dolor. Qualquer pessoa tem dolor para sobrebotar toda uma decisão que tem peso muito grande para você. E agora vou pôr em conotação com o que o senhor Eman vai fazer diante dos seus cantores recentemente. A comunidade aqui não está dom. A comunidade aqui, sua inteligência, a base de informação que está recebendo agora que não for de social media, plataforma internacional, nós temos quanto canal ao em dia, tipo, nos cable que tu entra, te põe na mesa ao dia de que situação mundial está. Antes, um político te avisava A, você quer A. Ou avisava, está blow. Ao em dia, você pode comparar com data, com informação, com estatística que tem a fone, com o mesmo track, com a conclusão, e você quer A, senhor Eman, a senhor Denfout, de que de um período assim, curto, depois da eleição, você vai manipular a comunidade e bisele de uma situação que o governo A, que em todo caso, o primeiro-ministro, senhora Evelyn Weaver Cruz, minha persona, como parte da coalição aqui, naturalmente nós temos partido reta, mas junto com nós temos a coalição, está a abrir abri, open book, a comunidade aqui, para mostrar que é dolor, onde o sapato está prime, como nós vamos atender com ele, para nós poder chegar no futuro, e qual a nossa mira, verdade, que logra uma estabilidade financeira de ano 2021 com ano 2022. Ok, nós podemos tomar nota de medida, just para passar rapidamente, prometo que nós temos 30 dentro da carteira mesmo. Nós podemos tomar nota de medida, que agora tomar bem uma reforma fiscal, a fazer certo ajuste, a fazer certo câmbio, finalmente, na final do dia, sim, nosso povo está conhecendo um aumento de imposto. De passado, esse é um lugar também. Nós conhecemos solidariedade para lasting. Está amarrando um tempo. Apone um porcentagem tanto para o corpo de amtenaren, como também para o povo. Mas está amarrando um tempo. Correcto. Arriba um obstáculo que nós precisamos alcançar e passar. E depois o laboratório que está. De como não opta para a forma e de por atrás e ajuste com os times de Asi. Bom, a crise se afeta temporal, não? Nós sabemos que o Robidoyle, na julho do ano passado, ele foi introduzido. Tem quatro fases de reforma fiscal. Isso é um câmbio bastante grande. É para a minha parte, é um lugar. Tem de 12, 3 e de 4 partes que tem um lugar ainda. Então, agora, calcular com mais ou menos a crise se afeta aqui, levanta entre um ano e dois anos. É o que nós vamos notificar. A comunidade também vai gelar. Para o porrasse, ajuste não é necessário. Para vai de direto para indireto para o que está tratando os belas. O que é direto para indireto que men bota simplificar hanter estelsel que botin de forma de cobra, categoria nan e nível que tem, pero de dois boque cria um reforma que está mais justo dame para o que está trata contribuição que tem que tomar lugar para a situação financeira que nós temos que men. Está de em vergelijking algo similar na lo que está tinha tempo aí.
está una crisis heffing, manera no se llama, por un periodo definido, un año, dos años máximo. Y camino que botín que va en una forma que está más eficiente para cobrar esa aquí, más dirigente, para que es un que tengo cumplir con él como ciudadano. Y vamos a percurar también que en cierto momento, en meta está, que vos porta va a pagar más belasting, pues na final de día, la belasting está entrada principal del gobierno para pagar su gasto y su debe. Pero, de otra banda, tengo que percurar también, y eso es lo que la reforma fiscal también encerra, que el poder de compra del ciudadano también va a ampliar de tal forma que abo de 10 días ahora, na kiko va a gastar la placa. Abo como pensionado, abo como es un que tiene un salario más vulnerable de nuestra comunidad, abo también tiene más placa de la cartera, para al final del día, voy a mirar cuatro productos que en verdad también está más caro, por sobre todo tiene un balance en arriba de gel, y un género que va a ganar arriba de 6, pero la disposición de placa, abo también 10 días ahora, una para gastar, para gobierno en nuestro turno, por recibir su entrada. Televidente, saque de programa al caso, tratando un tema sumamente interesante que nos está arriba en nuestra vida cotidiana, nos tengo que atender con él. Con esa que nos sigue cara, este nos tuve puntra, y no solamente sé, pero también, en verdad, lo que está el cambio tan grande que tuvo lugar en DEP, ahora con nuestra vida. Nos vemos. Mi pohayo en alternator. Parts, no matter what, at JR Auto Center. Celebra Dia de Rei com JR Auto Center. Compra a bateria Liox cercanos e recebi um free polo shirt. Swanson é o importador mais grande de produtos na natural na América. E te importa para 90% para toda a marca na América. Awe, nós temos a mesma marca Swanson na Aruba. Swanson na garantizava o produto de qualidade, que a mim me avisava uma vez para provê-lo, vou ter que esperar a diferença com outra marca. Nós oferecemos de Swanson o coconut oil, especialmente para a gente que tem vida hobby. Também, para a gente na mais idade, 60 para arriba, nós temos o PQQ e o ubiquinol, que é um produto que me garantizava que vou estar bem back, mas não vou estar um par de anos passado. Aqui nós temos três produtos de Swanson. Caminho com gente que tem vida drug, que tem hobby tensão, hobby stress. Nós temos oferecido três produtos aqui, de Ashwanda, B-Complex e St. John George. Usa Swanson e ele vai reparar a diferença com o outro. Vamos a seguir pues con el tema interesante para lo que estaba la reforma fiscal, a pesar que, verdad, es aquí lo he dado una pregunta para el ministro de Finanzas y para el ministro, pero en base a esta coalición, no estoy seguro que estaba un buen representante del ministro Otmar Oudibert. Ok, me comprendí, nos tomarán un tiempo, pero no solamente en un tiempo donde lo va a stop en medida, pero tomará también donde me esté bien cierto, ajustarán en el cuerpo gubernamental, en lo que está gastando. Y nos turco está pendiente de lo que está tomando lugar en el gobierno, está mirando con el gobierno, está paliando la situación, aquí está atendiendo con CFT, está atendiendo, pues, cómo reducir esa aquí. ¿Cómo nos está en el camino ahí, ministro? Nos está yendo de un camino que realmente Aruba por va a conocer una gobernación, un gobierno eficiente, con la cantidad de amtanar, con el mister, ¿verdad?, para funcionar. El reto principal también queda reducir gasto. El gobierno en su gasto, lo que nos llamamos Hudren en Dinsen,
Ta basta fix, ta hopi mara. Ora bokoi, ita kere bono tini 10% di flexibilidad riba bo total gasto nanko tini komo kopiano. Ke men bo chance di maniobra, ta hopi difisil. E no ta por nada ku CFT i hulanta bisa dame ita insisti, arriba apparato i ora palo ta tratta di personal di kopiano. Kwe nang nos ta kere ku aya nang, cierto momento nos notao ta suficiente efficiente bezig. Kopiano ti un problema grande, kopiano ta hopi attractivo. Pa empleado bañame sin aquilo que nos está llama de línea, pero pa lo que está profesional, pa foto war mi ropa gata, war mi otra ta y hobby bia si boti un buen trato me profesional que está produciendo bon que está eficiente, hobby bia ta war tomado del sector privado ta bai, pues tiene mi entrada, mi beneficio, etcétera, etcétera. Y ese ya pone que cierto momento es dependencia y eficiencia del gobierno, vira hobby pa sabe, se hobby mais gente para produzir menos um trabalho que o povo assim, com menos gente se não está trabalhando de uma forma mais produtiva e eficiente. Me posso sacar fora, sin embargo, também que continuamente, o governo está perdendo capital humano que por servir de uma maneira eficiente, e então o outro perde, no caso que no mercado privado, e bota queda finalmente com um grupo de gente que não tinha capacidade. E capacidade vira menos, cada via é vira menos, por sobre ora vou perder um bom trabalhador, tá difícil para atrair um outro nosso lugar. E lo que cita mais fácil de engobiano tá para atrair isso na maneira de a parte de tua experiência que ela vai com ele. Que ela vai com ele. E hobby biano está hobby malo também de engobiano, mesmo que no engobiano mesmo visto biano não tão bom rende para manter edifício, mesmo coisa de aparato de personal de engobiano, hobby biano não tá preparar o seguinte rende para tomar uva um pouco. Quanto biano botar um hoven dinsta vai? Adoro vou vir ao acto de um baixinho, não há preparar nenhum ainda. Um ano, dois anos, três anos para tomar over. Se você passa a hora, você vai buscar para fora. Você vai buscar para fora, ou você custava a roupa mais placa, ou você não tem a qualidade de pessoa que você quer ter a posição. E reto, o que Patrícia diz antes, a nível de situação financeira, e compromisso com nós temos, não somente reduzir gasto, mas percurar também, para a economia, o ordem empurrar de tal forma que você pode entrar, para não haja cada viada diz vai recorrer na medida de aumento de gasto da comunidade rouba bom mas se pode criar outro fonte de entrada onde quando nós estamos fazendo como governo o meu mestre base com neta cadastro DLV estou te af porba privatizar não porba fazer self-standing não de tal forma que é nice para o acto de discussão com o mesmo ambiente aqui da Bindilanti e que da Bindilanti tende não nos gastos não muito alto para entrada não estamos fazendo ou que tarifa não conosco. Anteora, se você conta para um departamento, imaginava que tem 80 departamentos, 90 departamentos em Gopiano. Que nós gastamos assim alto, mas nunca nos põe a entrada de departamento nem optupar para o mercado e para o que está a competência que tem para fora de Gopiano também. Eu sei que Ibami, vou começar a ampliar uma pergunta, como que era assim sempre. Vou te conhecer, não somente como político, vou te conhecer na forma de fazer política. Bota dentro da tua porta, de tua color, de tua bandeira, sei, tá uma maneira de um caso que apresentava o mês. Mas, bota conhecer também, porque agora bota dentro de um departamento de governo, como se fosse, bota chovel um jogo de dominó, então bota tira pedra, bota com essa chovel, e bota com essa arma, de uma maneira que, quizás, bota vai stemme af, de uma maneira que vai funcionar na prioridade que bota para o ministério. Com esse abaico de, para o nosso comandante estava tendo um outro reclamo rondi lo que estava de serviço na DEP, e sem papia, realmente, gente a situação com o partimento de terreno que estava tomando lugar. Passa nós um tique rápido, que bahia, e com que a gente a situação estava tá, realmente. Um rato, overall, me que era meu carácter, tá um de manejar o governo, maneira de manejar o sector privado. O governo disse, mas agora claro, eu vou ter um governo. Disse, não, o governo me pode operar com eficiência do sector privado, mas com a meta público que tem. Se você não me rege a forma, é ineficiência vai tomar over. E agora, se você tem ata, nossa bolsa, uma organização assim, até a banca não ia me acertar um momento, imaginava, sem custa o povo, um sen, ele abriu um ata banca, ANSA, com nossa chefe de direção de luchtvaart, de parte de luchtverkeerscontroleur, leiders, Haciele, um winstgevend bedrijf, NVAW, baiendo sumamente positivo, Haci inversionen. Mes komi ta kere, de hobby departamento de gobierno, com nos mester por privatizar. Stoot nang af, laga nang operari ba nang mes, laga nang tinang entrada nang menos metemento politico que ta possible. Dep, ta, mi ta kere, e worst case scenario, of example que tem de governação. Certo momento de DEP,
dat je een metemento demasiado grande de minister. De minister anterior toma over dip. Imaginava op cierto momento dip. Su director, estava até consejero de minister, que tinha que traje advies para minister, que tinha que aprobar para minister por firma. Que men, eta un tu e yo, vou de un DAC. Então, esse cria cierto momento uma frustração no departamento, para sobrar a minha querer e minha convencer que o dep tem roupa e bom trato, tem bom amtenar, pero cierto momento não está a tomar em consideração mesmo. Turco está a tomar lugar no nível de bureau de minister, é um secreto público que venta de negócio aqui na Aruba, está a maneira de vista é tópico de dia. Na ordem de na dia. Na ordem de dia. Então, tem mais terreno comercial que está ali. E ela vira assim, descarar em certo momento. Quando você passa de um terreno público de governo, um EFPA, você tem um bote assim, grande e forcil. Escreve ali. Para sobre a gente, não há lubidade e percepção que o terreno é notativo, está de Puebla, está de governo, está botando fiar para 60 anos para opor, para executar. Tem um parte que você exponeu, agora vamos mexer rapidamente, porque está quieto, por favor, e para não se reconhecer isso aqui, o Hopi Biaja para hecho era um político, e me não te referi de caso aqui na lo que o ministro está atendendo com ele, mas é frustração que está vindo de personal eficiente. Agora que vai trabalhar tanto anos de maneira ineficiente, e agora que de repente vai viver de 4 anos de cambio, onde que não vale nada mais, turbo conhecimento, agora botar banco. Como frustrado por estar e como para reactivar back. Rafael, em certo momento, nós estávamos em Prometra, nós estávamos em DEP, estávamos a percurar para ter um estúdio, um research, agora assim, para a leitura de Trajadona, não? Assim, onde a resultado que 70% de Trajadona não está nem corda, Kiko não trabalhou tá dentro do departamento. Ai, não. Pois durante 8 anos, não exerceu. Durante 8 anos, não era o bizarro Kiko Pajasi. Não deu um conselho, não está corda com o processo, não está. Sem exagerar. Certo momento, Corabon, de um período de 8 anos, o ministro anterior aduna 7 mil câmbres de hotel com condomínio na terreno. 7 mil, não está coi louco. Sim, basta. Que menta duna, Corabon, não sim total na rua, não sim 8, 9 mil câmbres. De 8 anos de tempo, vou querer praticamente redoblar a quantidade de câmbres de hotel com condomínio que nós temos na rua e apartamento. Né? Algo que está abnormal de qualquer estadística que eu vou mirar. Ora, vou mirar. É negócio que está em um lugar e de outra banda, com a comunidade, sim, o povo não está em terreno para portar a sua casa, porque ninguém está em terreno para a área, algo está esquivo, totalmente ao revés. E aí está caminhando nossa vista, nós fazemos uma investigação forense, que por certo, desde o dia de anos adiante, nós estamos recebendo resultados, não é isso aqui, para mirar qual é o processo que está em um lugar, mas a banda já sabe, nós temos que, como governo, poniendo o ser humano central e donando a atenção, nós sabemos que temos dentro da situação difícil financeira que nós temos, com nós por aliviar o dolor de gênero socialmente, mas no mesmo momento procurar para a economia está crescendo e trazer mais placas na casa de governo. Passou, agora vou dar um terreno, vou ter que sacar a placa também. Claro. Vou sacar a casa. 2 milhões de anos passar, vai para 2 milhões de anos aqui, para nós trazer a parcela, para botar como tu disse, mercado em plano para o outro lugar terreno. Danke Deus, é o trabalho tem profissional, tem gente na capacidade, nós logra ano passado quase 1000, e ano aqui nós também logra 1000 também para o ano sacar mais. E a meta está, agora vou logra duas gente na terreno aqui para entrar na casa, que tu disse, vira no lugar depois. Se você tem uma veragem de 200 mil florins, que é fácil, um caso de 90, 100, 50 metros hoje em dia, e vou logra sacar 1000 de nós, sei que não somente vai aliviar e cidadão que está guardando e não forma erla que não fer, caminho para o país nacional mais bio, nós começamos nesse ano ainda no 93, no 94, que ainda está guardando a lista de espera. Ah, nós estamos na 2005, 2006, cabo, que nós estamos trabalhando de lante e nós estamos clean up entre o sistema, mas agora vamos ter 1000 casas de construção e a 7 metros que nós temos para anos de lante, nós começamos na meia ano passado, pouco a pouco, o processo dura 1 ano para passar o acto na notares. Por certo, agora nós cambiamos agora, vou passar o acto de terreno notares e também acompanhar de BIA com acto de hipoteca, que vem agora, de um terreno mais para terreno não queda baixinho para. E agora vou ter 1000 casas de construção dia de manhã, vou estar apanhando de 1000 casas na 12 mil, vou estar apanhando de 12 milhões de inversão dentro da de economia. Gente comprando bloco, comprando meubles, corriente, you name it. É tão responsabilidade do governo, hein? Para empurrar em todo lugar. É ponta de espera de economia. Correctamente. E sempre dentro do país, ativar precisamente a área de construção.
está visible. Gente era roba ahora que está bajo de bloque. Bueno, está bajo tu camino. Está ganando. Pero me queda en que pregunta aquí, para sobre no saco de un futuro cercano, posiblemente exploración de petróleo y gas aruba está factible. Y no se espera que en verdad Dios por regalarnos en materia prima y que quizás por traerse ainda más bendiciones para nosotros aquí en Aruba. Ahora con nosotros y nos tienen en consideración la actividad. Una vez que comienza mirando futurísticamente con el desarrollo urbano, está ganando para sobre. Ahora nosotros es europeo, estamos en un tema que me quedé apuntado. Nós estamos mirando que cada dia o terreno não está roubando menos, não está limitado, menos que nós vamos usar tempo lá mais. Mas o desenvolvimento urbano, onde está indo? Não está indo, verdade, para que é flat, ou não está indo para tomar área, não, recobrar área não, de construção não, bio, e vai começar a pensar em vivenda horizontal, onde nós estamos entrando flat e começar a vir mais eficiente de nosso terreno. Que te plana? Well, sem dúvida, governo aqui avisa que nós pensamos como se vai arriba. Bom, sí. Porque é da Bahia, bom, não tinha terreno na passeia. De outra banda, é europeu, roupa importante, para sobre. Vamos planificar também a balança como se tem entre o desenvolvimento econômico e preservar o meio ambiente, bo, flora e fauna, que durante 40 anos não há assim. Nós sobreviver, e para sobreviver, nós trajo hotel, nós trajo mole, nós trajo tra. Mas em um momento, nós não apanurado quieto e visto, a certo momento, nós vamos respirar também, nós vamos queda sentir a parte de nosso meio ambiente, leefbaarheid, que é com qualidade de vida de nosso gênero, em certo momento, vamos ser importante, vamos planificar isso aqui para o futuro. E den sei é europeu tá sim é importante e precisamos respeitar o processo de europeu caminha com nós a dona informação na quantidade de aqui para gente não pôr a dona não opmerke não zinsweise não entregar isso aqui por certo é aí que nós aí arriba sim 20 zinsweise que eu vou entregar comparar com é para mim europeu com tal de dias que eu vou entregar europeu veio tá roupa importante para o botinho que vai manejar o território e agora que bota que você põe bom de certo controle para você ter balança com o seu papo de dia. Mas no final do dia, o que está visto nós está que o terreno está acabando. E nós vamos usar ele de uma forma mais eficiente. Nós vamos pensar que... E nós podemos ser mais fácil agora, porque sim, tem interesse também. Mas a gente não vai fora, muito não vai fora. Não vai viver em flat, não vai viver em apartamento. Não. Caminho que você conhece, que você vai ter 600-800 metros quadrados para botar um casa, então você vai ter um casa de 100 metros. Sim. Então, isso aí, já sai, você está louco para vender, mas aqui você tem 400-500 metros e curar como você tem que manter. Né? Agora que você mira que você quer parcela na roupa mais chiquita, você quer ronda de 250, 350, não quer mais grande que essa aí, maioria, 70%, 80%. E de outra banda, o governo com essa bíblia e nossa cele, que é o projeto de Eagle, que nós acabamos de apresentar agora, que nós chamamos Price Frag, que nós põe um open bar em besteira, que o governo põe um pita terreno disponível, onde você tem como você saca mais tanto casa para mim. Explica-me como você vai alto, leefbaarheid, a qualidade de vida, a direção aqui, saque de preço que nós queremos para casa aqui, para sobre botar um gap muito grande entre esse nome que tem um casa social para a FCCA e a casa comercial, não, que está de 300, 350 para arriba. Botar um gap de entre 20 mil e 300 mil, difícil para raia, sendo que me dá dor de vista com 90% de esse nome que está buscando um casa para tratar dentro da direção aí. E nós temos um projeto na UAF, com nossa vista também, nós queremos construir um gebouw, não, 5 pisos para 7 pisos, caminha a gente vai viver em apartamento, vai viver em affordable homes, caminha com o Botacunsa ilustrar e educar a gente que nós não temos suficiente terreno mais para queda do natureno. Nós temos importante, interesse. Nós temos um minuto e meio, mas me quero largar a pergunta aqui, me não quero largar a pergunta que foi, mas eu ganhei um comentário que praticamente cemento, santo, granito, nós temos bem que em cesta básico. Só praticamente. Me dava um exemplo. Corsol, por exemplo, está donando um cubo de betão B25 e está saindo para 300 pico florim. 325 florim. Aqui está saindo para 400 florim. Agora, quando nós por baixo, sabe para que coisa está tomando lugar? Então, uma pergunta também está: tem construção alternativa? Tem sistema, não tem a minha prefeita, mas não tem construção alternativa. Onde o uso de santo, cemento, é material que está caro. O governo está abrindo a promover esse tipo de construção. Não e com o governo por controlar o preço de seguir crescer. Não só começar acaba. Já acaba a FCA e DOE,
Dat is ook belangrijk. De jaren passen, we hebben aprobat. Van ons voor, tinge construction alternatieven. Dan, hey, ja, dan te worden construïen. In het moment van het contrario, kon antes, puro blokje, deel in het auto aprobat. En die dos, wacht, nog cinco jaren in het punt totaal, met discussie ook dat in cima van passen. Dus op dat moment, we kunnen zeggen, koba, buraco, dan rond, dan ruba, papa, santo, kopieerde, et cetera, et cetera. Dat we een botinko bij importen. En we moeten bij creëren competentie die importatie. En het kamin daar pakken, we hebben ook een beton, Rafael, maar asfalt naar Aruba, we zijn twee compagnieën. Carissimo, sí. Maar bij Sacaba, we staan bij Javier. Otro luna, we staan bij een destajo público. Pas over, we staan 30-40% más caro que Corso. Het is inacceptabel, pas over, we staan bij deficit, we staan bij plannen, we staan bij de derecha, caminen dan kinaan naar Aruba. E um portacina que está construindo 40% menos de caminho para sobramitir que paga duas companhias só e preço quando você tem na rua. Que, o governo tem uma tarefa, mas não é visto tanto ali agregado, né? Santo, pedra, etc. Para mirar como nós vamos percurar para preço no disparar o mês no momento que nós temos que importar isso aqui. Mas nós vamos reduzir tanto o preço de batão concreto que eu vou trazer aqui na Europa, mas asfalto também que nós temos que Aruba. Somewhere, somehow, it's verdad. Nos cost of doing business está alto, pero timbianos margen de cierto producto nanta demasiado alto. Sicuro. Televidentes, buon programma al caso, nos está trattando un tema sumamente interessante. Tu restanco, está construyendo, ahora que manera, ma bisa, verdad, ahora que Aruba está conociendo un ola di construcción, o pi famiglia, ahora que de momento non hay oportunidad para trabajar en casa, pero se está tres secundes, lógico, è mestiere di materiale. Il materiale ta queda subito. Allora, una domanda che non sta sul nostro back, europei, non si ascolta fuori di governo che sta vuota di composizione, dico, non si sa che assieme a una trenta governo back, non si elimina europei. Come sei, verità? E porto un lugar, e sei masso, o nostro back, non vai lì. E Sidewall di Botayer tem copy information valioso. Nós tem e ECE, que tá e certificação para por circular, of qua ser fabricar para por circular arriba carretera na Europa. Outro importante, segurta e US DOT, Department of Transportation, que também tem e certificação para por circular arriba carretera na de merca. Tire ranco também de China. E sono di más calidad da wordo certificato con e China Chamber of Commerce, con e CCC Mark, hopi importante. Banda di SA, non sting information di e treadwear e rapidez con qual e tire tabai gasta. E tambe e temperature ratings. Tu tire di GR, da temperature rating A, con e temperatura más alto con e tire può sopportare arriva nos carretera. D'una vocace sentito di frescura con solamente erbe artificiali di JR Auto Center. Nostro supplier responsabile di installare Tour Stadionan Olimpico na Beijing. E qualità qui è ottenibile qui in Aruba, offresi pavo di JR Auto Center. For di differenti tipi di erbe, secondo le necessità che botin. D'una vocace. E sentido di frescura con solamente erbe por Dunabo installar correctamente lo Dunabo años di buon servicio. Nos tiene instalación doméstico como también instalación comercial manera es un demo pantalla. Boy erbe artificial tan a JR Auto Center. Celebrar día direi con JR Auto Center. Compra bo batería Liox cercanos y recibí un free polo shirt. Mira aquí. Bo amira algo que bo quer compartir com a comunidade? Uma notícia positiva ou uma crítica construtiva? Manda-nos por vídeo ou por thread na noticia@telearuba.au ou WhatsApp-nos na 597-1323. Tudo material da World Screen promete que não publicar e nada queda anônimo. Nós estamos seguindo com o tema interessante que nós estamos tratando e, em verdade, nós estamos vindo back. Na lo que estava tá expressiona agora assim do de ministro de infraestrutura anterior de pensa que não arriba tema de europei verdade não saco tem roupa gente não está contente com europei mas ao fim e ao cabo me recebi um manejo assim quatro áreas não que nós estamos a respeitar e quatro áreas não que nós estamos a permitir que nós possamos seguir desenvolver arriba já mas nós podemos escutar palavras maneira que agora nós dentro do governo back nós estamos a eliminar europei e cos por seguir cana maneira que estava atacando
para mim. E essa aqui tem pergunta, como que é raça? Benessa, tem... Europei, mas me diz, o manejo de terreno está algo assim importante e não pode quedar na um partido político que ganha uma maioria de ter o direito de pôr cambiar. Não sabe o que tem custa, o que é importante para a isla, com o ter de uma aprovação de 3/4 de um parlamento. Essa aqui está tomando lugar e uma coisa importante de preservação de nossa isla, ou simplesmente não se liga na mão de política. Ah, ok. A governação anterior está muito duidelijk, e a expressão de ex-ministro de infraestrutura está confirmando isso aqui. Meio ambiente não está muito na agenda mesmo. Não somente de prioridade, não está na agenda mesmo. E nós estamos mirando, leina, não há taken care of, área na proteger, que agora passar unanimamente no parlamento, nunca vou proteger. Marine Park, que está algo que agora para 30 anos, vai não vou concretizar. E para você, uma expressão de um ex-mandatário de vice tende, se nós dentro do governo nós estamos eliminando a Europa, 8 anos, 10 anos de Europa, está botando a ministra. Então, você não faz um câmbio, você não faz nada, você quer dizer, você quer trocar esse tipo de grito que nós estamos no programa, na comissão de programa aqui, que você não pode vir back para a sua comunidade, está castigado para a meio ambiente é importante, Rafael. Nós a conhecemos, mas nós temos 30, 40 anos que nós não temos que ter o meio ambiente. Nós não criamos balança. A parte que nós estamos limitando. Para começar, nosso território é todo pequeno. Então, se tu caminha para bloco, e cimento e asfalto, então, agora, com a qualidade de vida de nossa gente, não está. Com nós temos que ter para nós termos a área na verde, com nós temos que preservar para futuras gerações para gozar de uma qualidade de vida alta, de maneira que não saia a oportunidade no passado, agora não está outra assim na crowded, de maneira que não está no momento aqui. A expressão é imita considerada expressão de populismo, expressão em um certo momento, de maneira que nós temos que se preocupar para ter um plano a largo prazo, que não está dependendo de smack, ou de critério, de mandatário, de ministro, de governo no momento, mas sim a base de um planificação que você faz para o futuro, a largo prazo, que condiciona também que você entende. De acordo também, quando dura muito tempo para você escrever também. Então, é europeu que você escrever. 10 anos passam e é qualquer mistério agora a renda acaba fora de 9 anos passados, 8 anos passados acaba. Não é assim. Agora que nós estamos em fase, para junho e julho, agora que nós estamos verwacht que você escrever está claro, para poder respeitar o direito de renda que você está rabiar no momento aqui, passou 10 anos passados, agora o Bissana não entende. Tem um eigendom terreno, um terreno próprio, mas você aqui, desde agora, não pode usar mais de sim, a dona não é direito para não pôr naturalmente esse uso de propriedade aqui, que certo momento agora praticamente despropriar. Correto. E me quero uma vez os logros sei, e que botim, em verdade, um manejo a largo prazo, que está zonificado a área e que está dando uma qualidade de vida mais alta no barrio, que não ocupa nem bocas. Vai invertir 5, 6, 6, 7, 5 mil furinhos em Bocas, um barrio net, então um supermercado está caindo assim também, ou um bar está guardado para abrir, está comprando um caso, ou net band e bota para abrir um bar de 2 horas de madrugada, 3 horas. Maneira de caso, não? Com a passa, nem momento não há. Maneira de caso, por exemplo, um exemplo chiquito, para mim, como vai em outro tópico, como não quer alguém fogo, está desarrollado em São Nicolás. Por exemplo, a Holanda tem uma forma, não sabe que a Holanda está madre pátria, organizada totalmente. Tremendo, tremendo. E você diz, se você abre um barbershop, também quer abrir um barbershop na Rotterdam, você diz, na Rotterdam não pode abrir, pero pode abrir na Tilburg, sim. Correto. Aqui nós temos uma quantidade de gente para cada barbershop. Para cada barbershop, pode ganhar sua placa, pode ganhar sua insuência e pode pagar o imposto. Assim não facilita. Nós esperamos que, quizás, o next step está realmente um manejo hobby mais efetivo de economia, apesar de que aqui não tem boa carteira, mas é um desejo que o seguro comércio aqui na Aruba quer mirar. E se a pessoa te enviar, nós estamos para espantar who's coming in next. Yes. E qual é a área de comércio que vai bombardear e overrun, onde agora que finalmente nenhum nota gana. Vindo agora uma parte de desenvolvimento de São Nicolás. Nós sacamos o tema de um hotel na Baby Beach, e arriba mapa trove, nós pora compreender Bahia Príncipe, um hotel que exige roupi. Então, até que hasta mira a refineria, o ar do que está, para pora invertir a quantidade de placa que era assim aqui. Nós pora algo bonito com o governo anterior a assim, com São Nicolás, a comecei a assim, cambio estrutural, a dono um cambio boêmio, a dono um cambio artístico, é um lugar agradável para portar. Ainda falta atividade de gente, que é complemento que também acaba de ser o círculo de atividade que o Bom Mestre 13.
Pero pásanos un tiki arriba lo que está visión, en el caso aquí como ministro, también como político, como independiente, como tin para por llena una necesidad que nos tin partido de turco lo a prometer un desarrollo de San Nicolás, cualquier cuartico. Dame con esta forma aquí, no estoy como dice, es filosofía de huevo que galinha. Cuánto bien promete. Exacto. Antes de problemática que tiene, el dilema que tiene San Nicolás. ¿Quién está bien promete? ¿El negocio está bien promete? ¿O el cliente está bien promete? El negocio no está abre, o sea, también se tiene, no tiene cliente que me invita a cerrar de 6 lunas y me jale, importa. El cliente no está ahí, pues el negocio no está ahí, que me invita a ir de cuál negocio. Está bar, está para arriba, está lo que no está teniendo todo el día. Que me, yun no está durf an promete. El gobierno tiene una tarea ahora de estimular. Y anteriormente, 80, 90 años pasados, estaba en refinería. Booming, tú puedes ir a San Nicolás, puedes mirar más gente, puedes mirar auto, puedes mirar edificio, puedes estar seis de boom tiempo ahí. Él acaba. Ahora el lago se lo soporta. Medio bien back con otra refinería en Angotado Tín, un Valero, un Coaster, El Paso, que no nunca vira lo que nos lo estaba deseando para la vira para San Nicolás. Pero en realidad está como se crea. Una actividad que va a atraer gente por hacer negocio y crear el efecto para la economía para seguir creciendo arriba de ella. Carubian está otro un test case efectivo. Carubian está otro muestra que por hacer actividad y crear tres gente bien para arriba con ella. Está posible. Está posible, que nos tiene. Y me quiere inversión que ahora hace el gobierno aquí está subrayada, mi intención de hacer San Nicolás un culture de Heritage City, de apoyar la intención de seguir abriendo música. Bueno, algo que no sin. Rafael, es tres mejores museos, ¿no? Sin quita y sin poner de los dos museos, ¿no? Para bajo en la playa, están en San Nicolás. Nete museo, ¿no? Tremendo para visitar, no se percurra para desarrollo, no se acabe ese manque. Junto con el colega, ¿no? Uncle Louis Store, un otro monumento de Bordo Drecha, un departamento de gobierno de Biden Gele. Pero bom mestre é uma atividade, seja uma refinaria, seja um hotel, seja um shopping mall, seja um desarrollo massivo que pode atrair gente. E um shopping mall também bem, posso atrair qual cliente. Me dá quebra para mim que cliente chega. Exato. Um hotel, e tem a caso que agora, bom, me dá menestra que brinca hotel all inclusive na Aruba, que vem com lei para controlar o aspecto do hotel all inclusive. É a única forma que eu posso criar gente, quantidade, volume de gente, trabalho, está doido de um hotel all inclusive para Iba. Discussão se está de 200, de 400, 600 ou 800 em campo, nos pode ver. Pergunta está, o que o San Nicolás tem aí? Nada. San Nicolás não tem nada. Que men, se nós temos que sacrificar em certo momento para botar um hotel que pode pôr que está criando emprego para 1000 gente, 1500 gente de San Nicolás, claro, bom, posso ir, que a maioria não se entra para bom. E tem uma área virgem, se não sou assim. Virgem, e por certo, que há anos, mais de 20 anos, agora identificar como um área de desenvolvimento turístico, que é o caminho do hotel que lo abini, não tem um melhor ingrediente para você ter bando de sustento aqui para o hotel, bando criar job opportunities, que você pode correr na bequeda em San Nicolás, agora, shop na San Nicolás, traje na San Nicolás, um hotel que você pode ter car rentals, tem que ter souvenir shops, tem que ter restaurante na ronda, tem que ter tour operator, tem que ter water sport. Nenhum de nós está presente na San Nicolás nesse momento aqui. Que vem, é uma atividade que também cria um ripple effect, banda de intenções que o governo tem para o que está tratando, entre outros, fast ferry e com meu colega Romero, nós estamos bem, estamos papiando o último que já tem fase de legalização, vai me assinar aqui, de lançamento de lo que está tratando San Nicolás Ports Authorities and Development, como está aqui, é importante. E... Você quer como isso, assim, chiquito, nós vai ter dois Ports Authorities? Imaginava um botinho vai representar Aruba em uma conferência, botar chega com dois. Wag, me taquera. Port Authorities. Me taquera, é bom. De Binance da One, você vê mapa, mano. Não, mas é bom. Agora, bom, nos ports, para bom, que é carga que nós recebemos aqui na Aruba, que está significativo, e a quantidade de cruzeiro que nós temos, me taquera, que tem suficiente tarefa e representação para Ports Authority. Se você diversificar para Aruba, netamente de um cono novo, quando está atender com o barco de carga, quando está atender com a manutenção de barco aqui, registração de barco aqui, como ainda pode ir para o Corsol ou outro lugar, ou porque registrar um yacht grande, agora pode ir para o barco de bandeira de Aruba.
A mí también era como una diversificación cuando toma lugar, bajo de un Port Authority nuevo para San Nicolás. Y dentro, crea posibilidad, por ejemplo, de un fast ferry, que at the end, to make a lot of business sense, porque lo que va a estar, va a circular dentro de esa nang el turista que tiene, por ejemplo, es un europeo que también para 10 días, 12 semanas, que porta un isla de su mes no tiene suficiente atracción para tener gente ni bezig. Un cosa sí, nos va a finalizar el programa para poder tiempo, me te invita a menester para tomar contacto con guardia policía del último evento de Himno en Bandera, había realmente un grupo de bikers grande en Aruba, contra, en verdad, con a bike día y cuánto dolor y cabeza la verdad. Nada de ti, hopi dolor y cabeza, menester. Hopi trabajo, ey. Hopi danke para la información, nos espera de por cuenta con menester un viaje más para seguir ampliar el desarrollo de gobernación y con nosotros vayendo, que nos prospera arriba nos isla en verdad con tu costa by turn out to be de en futuro. Para mí es un placer. Deseando buen éxito. Mucho gracias. Tú eres Ana Castro, nos espera de por informado, en verdad nos espera de por ti otro ministro también se conoce de forma aquí por papia libremente arriba manejo tópico en algo interesante, nos primeramente hopi. Dangi para mira, dangi para escuchar, invitando para otro programa de El Caso de otra oportunidad de otro viaje. Que Dios quiera. Welcome to the Financial Review by Ross Studios. The stock market in the past 2 weeks have been in earnings season. This past week is the height of the earnings season as we have the heavyweights that are reporting the earnings. The support is coming from the new economy and the old economy has been dragging on the market. Among others, if you could see the reports of 3M, 3M totally missed their estimates and they are causing a big drag. Also a drag on the stock market is Boeing Aerospace with their two plane crashes. They are also not giving much support. On the other hand, you have the new economy or the tech stocks. They are giving great support. And when you look at indices, for instance, the NASDAQ, which trades under the ETF QQQ, that is flying at the moment. Support for the QQQ has come from the earning reports from, among others, Microsoft, Facebook, and Google. We could see that Microsoft, for instance, after their earnings report, has surpassed $1 trillion in market capital value. So we could see those new stocks are where all the momentum is. If we look around the world, we could see also other stock markets are kind of iffy because it remains that world economic growth seems to be still under pressure. That has been mentioned on the Financial Review various times. However, this week we see the report, for instance, out of South Korea, where they have confirmed that their economy is slowing down. Equally, we have confirmations out of Germany, which is the motor of the European Union, and China, which is the second largest economy of the world. So we see that to continue for the foreseeable future. Also, when you look at the Dow Jones average, even though it is still in a slight uptrend, you can see that the volume supporting that is not growing. So you don't have the support in volume to justify the price. And for those that are more technical, you could see there is divergence in the market. Now we move on to the energy markets. In the energy markets, we can see that crude oil is continuing its upward swing. West Texas Intermediate is currently trading slightly north of $65 per barrel. The support is coming, especially from the President Trump, who has terminated all waivers for the buyers of Iranian crude oil. So there are no more waivers, so no one is supposed to be buying crude oil from Iran. That has had an immediate effect where the prices continued up. In addition, there are other areas which are giving support.
We have trouble in Venezuela, power outage. Venezuela claims that they have recovered to around 950,000 barrels per day. However, that remains to be confirmed. Also, political upheaval in Libya, warring factions, and that is another one where crude oil output has gone down. However, President Trump is trying to gain support from the Saudi Arabia and the United Arab Emirates, hoping that, they will fill in the vacuum created. Also, he is vouching for the United States to help with their shale oil production. However, all crude oil is not crude oil. Shale crude oil is very light crude oil, between 50 and 70 API, and no refinery in the world is technically built to process crude oil that light. So that will not help much. Also, we see in Venezuela that Venezuela, in the first time in 5 years, they have imported crude oil from Nigeria. Since they're having problems with electricity and maintenance problems, their upgraders are not producing the way they have. Plus, with the sanctions, they cannot buy naphtha anymore on the market. So they are now purchasing crude oil from Nigeria to mix with the Arimulsion to try to get a Merey-type grade crude oil of around 16 API. So we see that that crude oil market will remain in the area. However, OPEC and other crude oil producers can afford for the crude oil prices to raise much more, because then alternative energy and the development and research of alternative energy becomes more interesting. The gasoline markets, we see that have equally as crude oil has continued to increase. By the chart you could see now, you see that since February, gasoline prices have been on the rise. And we think that it will stay that like that for now. Another factor, if you see this other chart that is now on your screen, you can see that the inventory of gasoline in the United States, which is the market which affects us, has been in a decline. If you look at the red line is below the yellow line. So we are below inventories of a comparable period for last year. Now the question is, how long could the government of Aruba absorb the prices of gasoline and not give you an increase in the pump? However, it remains to be seen, but of course it is impossible for them forever to soak up those price increases. So regardless of which party is in charge, or whichever hap politician might be out there talking his mouth off, this is the reality, and sooner or later it will show up at the gas pump. April 20th. It is known as the Worldwide Day of Cannabis. What we have seen recently happen on that day is there is a fast food chain in the United States called Carl Jr. And Carl Jr., they tested in the market in the United States, in the state of Colorado, they tested a cannabis-infused hamburger. Of course, they did it in the state of Colorado because that is where cannabis is accepted for medicinal and recreational use. So those are interesting developments. Also, on a side note, we can see that the cannabis industry has generated $1.5 billion in taxes for 2018. Also, on the more technical level, in retail, we could see CMG, which is Chipotle Mexican Grill. They have recently reported earnings, and we see that they reported that their digital sales for this last quarter have doubled. So as we could see, the new technology is taking over, and that is where it is. In the near future, in the financial review, we will bring a short clip of 2 minutes to show where the technology is going within the supermarket retail business. So that is all for this edition of the Financial Review.
by Ross Studios.